Vou começar a gravação. Começou. Bom, no, na data de hoje, temos a defesa de estágio da estudante Sabrina Sparrenberger. E temos aí como banca nosso colega Juarez, colega de muitos anos, e comigo o professor Ricardo. Então, nós somos, seremos os avaliadores. A partir desse momento, então, a estudante Sabrina está liberada para fazer a sua apresentação. Então, boa noite a todos. O meu nome é Sabrina Jardim Sparrenberger e hoje eu vim defender o meu estágio do curso de Técnica Agropecuária. O meu orientador é o professor Ricardo Henrique Taffi e a minha banca é o Juarez Valdinei Ferreira. O meu estágio ele foi realizado no IPARC da UNESC. A minha área de atuação foi a topografia e o meu supervisor de estágio foi o engenheiro agrimensor Jorge Ramos Pereira. Identificação da empresa. Nome Fantasia. Parque Científico e Tecnológico da Universidade do Extremo Sul Catarinense. O endereço completo fica localizado na rodovia Governador Jorge Lacerda, quilômetro 4,5 no Sangão. Meu período de realização de estágio foi do dia 2 de janeiro ao dia 3 de fevereiro de 2020, totalizando 184 horas, sendo que eu fiz 8 horas por dia. O IPARC ele foi fundado em 2005 sobre uma antiga área de extração de carvão. Portanto, ele se trata de uma área de recuperação ambiental. Ele tem 96 hectares e ele foi criado a partir de três grandes linhas, que são o apoio às empresas, a recuperação, readequação e revitalização das edificações já existentes e a divulgação tecnológica. Dentro do IPARC existem seis institutos: o IALE, Instituto de Alimentos; o IDT, Instituto de Engenharia e Tecnologia; o ITECIM, a Incubadora Tecnológica de Ideias e Negócios; o IPET, Instituto de Pesquisa em Tecnologia Educacional; o IPESE, Instituto de Pesquisa Socioeconômica Aplicada; e, por fim, o IPAT, que é o Instituto de Pesquisas Ambientais Tecnológicas. O IPAT ele existe desde 1998, porém antes ele ficava situado na UNESC. Dentro do IPAT existe o CEGEL, que é o Centro de Engenharia e Geoprocessamento, que foi onde eu realizei meu período de estágio. Aqui eu tenho uma foto da fachada de entrada. Aqui tem uma foto da área superior. E aqui eu tenho a localização no Google Earth. Os serviços do CEGEL. Não sei se para você não apareceu as imagens. Aqui está aparecendo, professor. Meu celular. Vou continuar. Bom, serviços do CEGEL. Ele fiscaliza obras, faz projetos de pavimentações urbanas, topografia e terraplanagem, sistemas de água, esgoto e drenagem urbana, projetos de desassoreamento e revitalização dos rios. Aqui é o bloco de ensino onde fica o CEGEL dentro do IPARC. Aqui é a sala onde eu realizei meu estágio, onde eu fiquei durante esse período. Porém, o CEGEL ele contempla quatro salas. E ele tem uma equipe multidisciplinar. Lá tem arquiteto, engenheiro civil, engenheiro agrimensor, dentre outros profissionais. A topografia, ela é a descrição exata e minuciosa de um lugar. Ela desconsidera a curvatura da Terra. Portanto, ela é limitada. Ela determina as medidas, a localização, as orientações e as variações presentes no relevo. As atividades que eu desenvolvi durante o meu período de estágio foram: levantamento topográfico, monitoramento e fiscalização de obras e alocação. Levantamento topográfico, ele é o ato de localizar e mapear todas as características presentes na superfície de um terreno, sejam elas naturais, como por exemplo árvores, ou artificiais, como por exemplo edificações. Eu utilizei o equipamento Trimble R8, que são os receptores de NSS. Receptores de NSS, eles são o Sistema Global de Navegação por Satélite. E eles utilizam o método RTK,
que é o posicionamento cinemático em tempo real de alta precisão. Ou seja, no momento em que a gente coleta os pontos a campo, eles já se conectam com os satélites e já te informam a coordenada exata em alta precisão. A base ela fica estática, nivelada sob tripé. O rover ele fica instalado sobre um bastão, que vai caminhar com a gente durante todo o levantamento e ser inserido sobre cada ponto. E a controladora ela é responsável por conectar a base e o rover, e também por configurar os dois. Durante o levantamento, a gente sempre fazia de duas pessoas, uma responsável pelo rover e outra pela controladora. Ali na foto, eu estou responsável pelo rover, ou seja, eu vou colocar o rover em cima de cada ponto que eu vou coletar. E o Vitor está com a controladora, ou seja, o Vitor vai dizer o que que é cada ponto que eu vou coletar. Por exemplo, ali eu estava pegando o poste. Então, ele vai escrever ali na controladora poste. E então, ele vai salvar esse ponto. E assim que a gente for passar para o computador, a gente vai saber o que que é cada ponto. A gente coletou todos os pontos que poderiam interferir na drenagem e na pavimentação, que era o projeto para aquele lugar ali. Então, a gente pegou poste, edificações, muro, cerca, calçada, meio fio quando existia, as bordas da pista e também o eixo, que é o centro. A gente também fez o levantamento de fresagem. Fresagem, ela é a área que foi desgastada de asfalto e após foi executado um novo revestimento. Depois de coletar todos os pontos de fresagem, a gente descarregou os dados no AutoCAD, que é um software usado pelos engenheiros e arquitetos. Então, a gente calculou a metragem quadrada. Assim, a gente pôde remunerar a empresa pelo tanto de frisagem que ela colocou naquele lugar. Também fiz a fiscalização. Fiscalização, ela é definida pelo Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, o CONFEA, como atividade que envolve a inspeção e o controle técnico sistemáticos do processo. Ela tem por finalidade examinar e verificar se a sua execução obedece ao projeto, as especificações e os prazos que foram estabelecidos. Durante meu estágio, eu fiscalizei em Araranguá e em Siderópolis. Em Araranguá, a gente fez a fiscalização de drenagem. Então, a gente foi lá onde eles estavam realizando a drenagem e a gente fiscalizou se existia brita abaixo dos tubos, se os tubos estavam concretados e alinhados, e se a manta de bidim, que é esse pano preto que está entre os tubos, estava colocada de baixo para cima. A gente também mediu a distância dos meios-fios, que geralmente era de 8 metros, e as camadas abaixo da lajota, que são 10 centímetros de brita compactada, 5 centímetros de areia, a lajota, que tem 8 centímetros, e por fim, areia ou pó de brita por cima para firmar e dar estabilidade. Geralmente, nos locais que a gente fiscalizou, era areia mesmo. A fiscalização de Siderópolis. Em Siderópolis, a gente fazia a medição mensal para observar tudo que a empreiteira fez. Era um projeto de recuperação ambiental, pois anteriormente era uma área de extração de carvão. A gente mediu os degraus da drenagem, as pilhas de insumo que iriam incorporar o solo, a drenagem com os tubos de meia calha, o cercamento que formou o longe de concreto e arame farpado. E, por fim, a gente também mediu a área total. Monitoramento do Morro da Fumaça. A gente fazia essa medição trimestral para observar as subsidências. Subsidências, elas são a diferença da cota altimétrica. Ou seja, se o terreno não baixou e nem subiu. Pois abaixo dessa mata que existia ali, era uma mina de carvão. Utilizamos dois marcos geodésicos como os pontos verdadeiros, que são os pontos que a gente instalaria a estação total. Nessa primeira foto é um marco de concreto, que é um bloco de material, e em cima que tem uma coordenada conhecida pelo CGEL. Na segunda foto é a área em que a gente mediu, que existem em cada triângulo é um marco de concreto, e os triângulos marrons são os pontos verdadeiros. Utilizamos a estação total, pois a mata secundária interferia no sinal do receptor GNSS com o satélite. Então a gente não conseguiu utilizar. A estação total, ela mede os ângulos e as distâncias. Ela emite um laser que bate no espelho do prisma e volta.
Através da velocidade vezes o tempo que esse laser vai e volta, a gente tem a distância. A alocação foi a última etapa que a gente fez durante o período de estágio. Ela é dividida em quatro etapas. A primeira parte é o levantamento topográfico, que é onde a gente vai coletar todos os pontos. A segunda parte é a planta topográfica, que é a parte de processamento, quando a gente vai pegar todos esses pontos que a gente levantou, passar para o computador. A terceira parte é a criação de um projeto a partir da planta. Ou seja, a gente vai criar um projeto. Ali, a empresa pediu para que a gente fizesse um projeto de pavimentação. Então, a gente colocou estacas de 20 metros nas bordas das pistas que iriam auxiliar o operário que estava com a máquina trabalhando naquele local. E, por fim, a gente fazia a locação em si, que é adicionar esse projeto que foi criado na controladora. A controladora, ela ficava conectada com o rover, pois ela queria apontar especificamente onde ia ser inserida a estaca. Quando a gente inseria a estaca, a gente voltava com o equipamento, lado da estaca, e ele dizia se haveria corte ou aterro. Se houvesse corte, a gente colocava a letra C e dizia quanto de corte que ia ter. Na terceira foto, por exemplo, houve um corte de 61 centímetros. E quando houvesse aterro, a gente fazia somente um risco, que seria até onde o maquinário deveria aterrar. Se alguém tiver uma dúvida, pode escrever no chat ou abrir o microfone. Pessoal, está aberto para perguntas. Colegas aí, podem. Inclusive, aquelas perguntas preparadas já. Nada? Então, passo a palavra ao Juarez, se ele quiser fazer alguns questionamentos. Primeiramente, eu queria agradecer, né, a Sabrina pelo convite, né, Sabrina? Fiquei muito feliz e o professor Ricardo de ter lembrado da gente. É muito importante, né, na vida de vocês, essa fase de conclusão de curso, de estágio, né? Então, fiquei muito grato, né, pelo teu convite. Salientando, assim, que o teu relatório, quando você me enviou, a gente fez uma leitura. E a gente acaba sempre aprendendo com vocês, na verdade, né? É uma área que eu gosto muito de construção civil, também lido com construção, e a gente acaba sempre aprendendo. Então, na verdade, eu queria dizer que o relatório estava muito bom, muito conciso, muito esclarecedor e muito objetivo, que é o que interessa, na verdade, para a gente, né? Não adianta você fazer um relatório, às vezes, com cento e poucas páginas, que digam nada, né? Então, o teu relatório, ele tinha poucas páginas, mas, assim, muito bem elaborado e muito bem objetivo. Eu, particularmente, não tenho nada de dúvida, não me deixou dúvida em nenhum momento, e acho que tá, vocês estão de parabéns, você, o professor Ricardo, também, que te orientou nessa fase aí, nessa área de topografia, uma área tão usual, digamos assim, que a gente trabalhou muito a campo, né? Isso é muito muito necessário, digamos assim. Eu espero que você continue de alguma forma, se não na área, né? Mas que com certeza agregou muito na tua formação profissional, tá, Sabrina? Eu não tenho dúvida, somente agradecer mesmo, tá bom, Ricardo? Alguém tem algum questionamento? Teus pais aí não querem fazer uma pergunta, coisa assim? Não? Não, Então. ele já me veio apresentar um monte de vezes. Ah, tá. Então tá. Então vou fazer algumas considerações. Primeiro, também já agradecer o Juarez aí pela participação, tá? E gostaria de destacar o seguinte: a Sabrina, o Vitor, que foram os meus orientados, mas agora especificamente a Sabrina, eles foram num local que
estão trabalhando com uma tecnologia a mais. Tá? Eles já têm uma ligação maior com o nível superior. Eles fizeram um estágio que, assim, ó, o nível de técnico nós vamos até um limite, né? O nível técnico. O nível superior é outro aprendizado. E eles já foram trabalhar em uma parte onde já é mais da parte do nível superior, né? Ou é um nível técnico, mas tem que ter cursos específicos para isso, tipo, trabalhar com GPS, fazer serviço com GPS, né, assinar alguma coisa, fazer já o referenciamento de imóveis rurais, teria que ter um curso especial, não é só as 120 horas de topografia que eles têm durante o curso. Ela foi aluna do professor Otávio Viana, né, que não se encontra mais na escola, então quando ele estava para sair, e já eles me procuraram para fazer a orientação. Como característica minha, eu não gosto de relatórios cheio de coisas, eu quero saber o que eles fizeram, eu sou adepto a isso. Nada de 1000 páginas de revisão bibliográfica, eu acho que tem que dizer o que fez, e quando está falando sobre isso, faz ali um parênteses e faz a complementação. Uma pergunta, Sabrina, tu sentiu muita dificuldade lá no estágio? O que foi a maior dificuldade lá? Durante meu período de estágio, eu nunca tive dificuldades muito gritantes, até porque o pessoal, ele auxiliava bastante, sabe? O Murilo e o Fabiano, que estão aí, que ficaram mais responsáveis por a gente, eles sempre explicavam muito bem, a gente fazia tudo o que eles pediam. Mas trabalhar com o RTK em si também não é muito difícil, sabe? Ele é bem simples, é mais difícil a parte de configurar e tal. Aí essa parte a gente só acompanhava eles fazer. Mas não tive muitas dificuldades, não. Eu sempre digo o seguinte, lidar com GPS, essas coisas, estação total, é mais ou menos vocês que sabem de tecnologia, lidam com celular e nunca leram um manual do celular, não é difícil, né? O pessoal fala, meu Deus, não vou saber, vai. Não é difícil de trabalhar com isso. E lá é um local que sempre foi muito receptivo, né, para isso. Vai outra pergunta. Te abriu alguma, assim, uma perspectiva de o que tu vai fazer no futuro? Com certeza. Vivenciei um período ali que eu tive contato com o mercado de trabalho, com as novas tecnologias, e acabei percebendo que é uma coisa que eu realmente gosto, que realmente me interessa. Tanto é que estou seguindo em frente com isso. Tá. Posso? Na verdade. Oi, pode falar. Até porque, Sabrina, aproveitando aí a brecha que vocês deixaram, né? Eu trabalhei 10 anos como extensionista rural, né? É uma área muito carente, até inclusive a gente orientou alguns colegas da agronomia e já estão trabalhando aqui na região, mas a região é muito carente de trabalhos topográficos, na verdade. Existe um grande mercado de trabalho, independente de qual região. Praticamente em todas as regiões do Brasil tem muito trabalho a ser feito, né? Então, acho que a área foi muito, você teve sorte, né, de pegar essa área. Agora basta realmente é querer continuar. Na verdade, Juarez, Sabrina abriu para a tela inteira agora. É um mercado excelente, né? E assim, ó, eu não tenho mais questionamentos, não vou nem fazer a pergunta, só tem um colega que levantou a mão, então pode fazer a pergunta.
Ué, não tem mais a mão levantada? Desistiu. Desistiu. Ficou nervosa, Sabrina? Bastante. Algumas considerações finais assim sobre o que eu tenho ainda aí. Na verdade, o que eu sei assim que os dois foram muito bem lá pela ficha de avaliação, né? Sabrina foi muito bem, mostrou bastante interesse, mostrou quando já estava com o relatório já bastante preocupada, sempre com preocupada em deixar cada vez melhor. Quando eu peguei já na primeira vez, assim, pá, já tá legal, só vamos ajeitar isso e aquilo, pequenos detalhes, tá? Foi muito organizada nisso aí. Eu acho que é uma coisa boa isso, inclusive para a vida, né? Ter essa organização. E ela teve interesse. Já sei que ela e o outro colega já estão inscritos para fazer o curso superior de engenharia de agrimensura lá. Basta concluírem aqui o curso na nossa instituição e já vão daí ingressar no ano que vem lá na instituição fazer o curso de engenharia de agrimensura, que é bastante puxado, viu? E assim foram tão bem que eles foram convidados, inclusive, para fazer dar uma entrevista, tipo, são a garota e o garoto propaganda aí, dessa parceria que nós temos há muitos anos com a Unesc, nesse setor. Que já. Caramba, eu não sei assim lembrar a data, mas fazem muitos anos. E agora, inclusive, está aberto para. Era dois estagiários e para quatro estagiários, dois na área de topografia e duas pessoas na área ambiental. A gente sabe que aí com essa pandemia aí tá meio difícil, né? Como fazer o estágio, tudo. Isso eu vejo como resultado de um trabalho que da semente que eles deixaram lá, do bom trabalho, da dedicação que eles tiveram. Acredito que seja isso. Você me falou que tem gente aí da Unesco que está participando, poderia até dar um depoimento, tá? Mas se não, porém, eu acho que você pode, se não tiver ninguém mais querendo fazer alguma pergunta ou alguma consideração, eu deixo aberto aí para você fazer a conclusão. Só um momentinho para ver se alguém quer se manifestar. Não? Então, pode fazer as considerações finais aí. Bom, as minhas considerações finais é que o que eu entendi foi que a topografia ela também está presente no nosso cotidiano, às vezes de maneiras até que a gente não imagina. Uma coisa que me interessou muito, que despertou realmente o meu interesse, foi que a topografia ela também pode estar presente em projetos de recuperação ambiental, que é uma parte que eu achei bem legal. Achei muito interessante esse contato que a gente teve com as novas tecnologias, com o mercado de trabalho em si. E eu percebi também que o nosso curso de agropecuária, ele abrange muitas outras áreas além da agropecuária e da agricultura. Acredito que para mim ser um bom profissional, eu precise da teoria e da prática. Esse estágio me fez ver isso. E também houve muito meu crescimento pessoal e profissional. Agora na parte dos agradecimentos. Queria agradecer a Deus por sempre ouvir minhas orações e me ajudar em todos os momentos que foram difíceis para mim. Queria agradecer a minha família, que foi minha base, meu alicerce, que sempre me deu apoio e amor incondicional. A minha turma e os meus amigos, que me deram apoio incondicional também, que me incentivaram em todas as minhas decisões, que se tornaram essenciais no meu dia a dia. Queria agradecer a equipe do IPARC, e meu supervisor de estágio, Jori,
Também queria agradecer ao Murilo e ao Fabiano, que estavam sempre ali ajudando a gente a escrever o relatório, sempre sanando as dúvidas, e confiar no nosso trabalho. Queria agradecer ao professor Taffi, por estar sempre ali me ajudando também, por sempre me aconselhar quando eu precisei. E queria agradecer também ao Juarez por aceitar meu convite e estar aqui comigo nesse momento tão especial. É isso. Bom, também agradeço, tá? E é legal destacar que a família é a base de tudo. E dá para ver que tens uma ótima família, tá? Já pelo teu comportamento, tua postura, sempre, né? E levanta a mão para cima que tens bons pais, tá? E agora é o seguinte, eu e o Joel, eu vou fechar a gravação, tá? Vou conversar com o Juarez, quem quiser pode desconectar, ou daqui um pouco a gente já volta dando, dizendo se está aprovado ou não está aprovado. Tá certo? Aqui, Juarez, só fecha aí a câmera e o microfone. O microfone já está fechado, só fecha a câmera. Professor Ricardo?